Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Bob. Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Vocês acharam que eu não ia falar nada, né? Tava aqui tentando fazer a negociação. Chegamos agora, seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E olha lá, mano, tá rolando assalto a banco com refém, cara. Uma pessoa, duas, três. Acho que eles estão com umas quatro pessoas como refém, mano. Aí, ó, conseguimos pegar um vagabundo aqui, pessoal. Infelizmente, eles atentaram, ó, o refém aqui. Vamos chamar o SAMU imediatamente aqui, pessoal. We've got an ambulance call in Olha o tiozinho do banco, funcionário, tirando foto do meliante aí, ó. Conseguimos prender um com vida só. Vem cá, irmãozinho, cola aqui. Casa caiu pra tu. Vai, afasta a perna aí, vacilão. Vê se esse ele tá com mais alguma coisa aqui, pessoal. Começou como hoje? Só um revólver com vacilo aqui, ó. Vamos ver se ele tem passagem pela polícia. Michael Sharp. 27/9/99. A primeira, vacilão, casa caiu pra ele. Tá aí, pessoal, vamos deixar a equipe terminar o trabalho deles aqui, ó. Infelizmente a gente não conseguiu salvar os reféns. A gente fez um contato por telefone, os mesmos não quiseram se entregar. Eles queriam uma quantia em dinheiro. E a gente não negocia com o bandido, mano. Infelizmente as vítimas vieram a óbito. E o pessoal do SAMU tá tentando ver se reanima alguém. Vamos ver se alguém aqui vai conseguir atendimento médico. Parece que já era, pessoal. Vou ter que chamar o IML. Um vacilão ali fora, ó. Vou chamar o pessoal do IML aqui no local. Beleza, tá vindo o ML, pessoal. Vamos deixar o pessoal terminar o trabalho deles aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Thank you.
We have a possible 148 in Grande Sonora Desert. Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage. Aí, rapaziada, tá na mão o vacilão aqui, tentou dar a fuga da PM, não deu certo não, a força tática tá na rua. TKS e todas as unidades que ajudaram aí. Vamos fazer o pente fino no vacilo aqui agora. Ó, foi encontrada uma grande porção de maconha com o mesmo aqui, ó. Um posto do mesmo aqui, ó. Pacotão de droga que o vagabundo deixou aqui, ó. Aí, rapaziada, ó. Tentou dispensar a droga, mas não deu certo muito pra ele, não. Vamos desligar o giroflex. Vamos só estacionar a nossa VTR aqui. Já estreamos como a nossa Trailblazer top, mano. Trailblazer ficou como, mano? Vitor Hugo, mas é demais, mano. Muito top o mod do Vitor Hugo. Show. Agora é o seguinte, eu já peguei um pacote de droga ali. Vamos só... Chega aqui, ô cidadão. Você pegou essa droga aonde, vacilo? Fala pra mim. Vem com essa cara de peixe morto aí, não. Deixa eu verificar se esse cara tem passagem pela polícia. Han Latif. 5 do 1, não tem nenhuma passagem pela polícia. A casa caiu pra tu, irmão. Vai, entra dentro da VTR. Vou abrir a porta pra você aí, ó. Fica aí caladinho aí dentro. Deixa eu dar um... Pegar a placa com o copom desse carro aqui, pessoal. 58 União Mike Zulu 756. Target license plate. Ben Johnston. Nada consta. Vamos passar um pente fino aqui agora, ver se tem alguma droga aqui dentro. Nada de interessante, vou estar chamando um guincho para estar removendo o veículo. Agora é o seguinte, eu vou voltar ali atrás, ó, que o vacilão jogou um pacote de droga que vocês viram ali, né? O guincho tá chegando para estar removendo o veículo aí, ó. Tá aí, rapaziada. O tiozinho passou como? Olha lá, o guincho vai remover o veículo. Vamos vir por essa via que o vacilão jogou pacote de droga fora.